um sonho. Tive um sonho que eu tava preso. Não, tô pegando fogo. Meu Deus, não. Não, não quero morrer queimado, meu Deus. Eu não quero morrer queimado. Não, eu não quero morrer queimado, meu Deus. Eu não quero. Não, se tampa, vou tampar isso aqui. Não, meu Deus. Ai, agora ficou tudo escuro. Não quero morrer queimado. Eu vou cavar pra cá. Vamos poder subir aqui. Não, meu Deus, não. Não. Ai, saí. Mas onde era? Por que tava pegando fogo, velho? Como assim? Por quê? Por quê, meu Deus? Não, eu não queria morrer, eu não queria. Ai, eu vou sair daqui, vou sumir dali de perto. Eu vou sumir, eu vou matar esse porco aqui pra eu poder comer carne dele. Bicho, você vem cá. Obrigado, porquinho. Galinha aqui também, galinha. É muito bom, galinha. Eu vou pegar esses daqui pra poder fazer uma craft, né? Porque o trem começou a pegar fogo e do nada... Meu Deus, isso tá muito estranho. Muito estranho pro meu gosto. Nossa, meu Deus. Deixa eu pegar essas madeiras aqui. Deixa eu fazer... né? Deixa eu pegar aqui, fazer isso aqui. E agora... eu vou vir aqui, vou pôr isso aqui, vamos fazer alguma coisa. Meu Deus, um barco. Vamos fazer uma pá, vamos poder fazer um barco pra mim. Aqui uma pá, agora o barquinho. Aqui o barquinho. Eu tô achando que eu vou pegar isso aqui e vazar daqui. Pegar isso aqui. Mas tem que ver um lugar que tenha rio, né? Um lugar que tenha rio. Esse lugar que não tem rio aqui não adianta não. Ali na frente tem. Mas eu vou matar essa galinha primeiro. Matar ela. Vem cá, bicho. Você não foge, não. Deixa eu correr aqui. Deixa eu pegar ele aqui, né? Pra onde a gente pode ir? Vamos pra cá mesmo? Vem aqui. Eu achei que era... eu vou matar essas ovelhas. Pensando bem, eu vou. Vou fazer uma espada. Tá bom. Deixa aí. Vou matar as ovelhas. Porque aí eu matei elas. Aí dá pra poder fazer uma cama. Pelo que eu me lembro. É assim que se faz uma cama. Preciso de 3 lã e... enquanto eu mato as ovelhas, eu vou tentar lembrar do que eu preciso pra fazer a cama, né? Se for ver bem, eu tô com fome, né? Tô com bastante fome. Tô com muita fome, velho. Sério. Eu vou aproveitar, vou matar essa vaca aqui. E volto lá pro barco já. Né? Porque tem que ser bem rápido, né? Vem cá. Vou comer. Eu vou pegar aqui
E aí eu vou andar no barco aqui. Ah, esqueci de pegar isso aqui. Não, trem, volta. Pega. Aí, peguei. Então agora vamos, né? É da hora fazer esse barulhinho assim. Tô achando que eu vou ir pra uma caverna, vai saber pra onde. Vou pegar o barco aqui. Pegar ele. Pra onde nós vai? Que barulho foi esse? Eu escutei um barulho. Meu Deus. O que aconteceu? Ai, meu Deus. É melhor eu correr. Que eu ganho mais. Ai, meu Deus. Eu tô achando que eu vou... lembrei o que eu preciso pra fazer a cama. Eu lembrei. É isso mesmo. Eu já fiz aqui. Eu vou fazer... Vamos ver o que eu faço. Vou fazer... O que mais? Não... Vou precisar de uma picareta e uma pá. Certo, eu vou cavar aqui, cavar. Agora eu vou pegar a picareta aqui e vou pegar essas pedras, né? Só essas tá bom. Acho que só essas tá bom. Pegar essa craft aqui, né? Deixa eu pegar ela, pega. Aí, peguei. Acho que eu vou dormir por hoje por aqui. Deixa eu pegar minha craft aqui na minha mochila. Pôr ela aqui. O que eu faço? Uma espada de pedra. É óbvio, né? É óbvio. Vou colocar umas terras aqui por cima pra não dar suspeita, né? Que eu tô aqui, né? E eu tô achando que eu vou deixar um espaço aqui, né? Nossa, eu vou abrir aqui, ó. Eu vou fechar aqui. É assim. Assim tá melhor, né? Tipo, eu vou deixar minha cama de cá. E vou... Eu vou abrir aqui, porque aí fica mais espacioso aqui em cima. Deixa eu pegar essas... Pegar essas terras, tampar aqui, né? E assim fica bem melhor, né? Eu tô achando que eu vou dar uma cochiladinha rapidinho. E vou dormir.